Que foi? Não. Que foi? Relaxa. Aonde ela tá? Onde ela tá? Eu vou no seu quarto agora. Esse... Gente, tenta olhar essa estrela aí que vocês falaram que é estrela. Tenta olhar, ver se é alguma coisa. Olha o desenho, João. Um e um. Cuidado pra vocês não pisarem no ketchup, né, gente? Senão vai sujar mais. Fica de olho. Mano, será que é uma estrela ou é alguma só coincidência? Não. Tipo, jogou? Não seria, porque ela fez. Não, assim, ela fez isso daqui, ó. Ah, vocês viram ela desenhando? Sim, sim. E era uma estrela mesmo, tipo, ela fez formato. Apagou no seu quarto. Passou ali. Ela tá apagando tudo. Ela vai apagar aqui. Tá, mano, vamos descer, ela vai apagar aqui. Aqui em cima dá muito mais medo, mano. Vai descendo. Confia. Aqui em cima. Cuidado. Cuidado, gente. Será que é pra apagar as luzes? Boneca, eu vou apagar aqui do quarto, tá? Apaguei. Relaxa. Ai! Tá comigo! Ai! Dá. Calma! Gente. Gente, ela tentou me dar a boneca. Por que você não pegou? Tava com o celular na mão. Calma, e tem alguma coisa com a boneca, entenderam? Entendi. Mano, meu celular. Mano, por que isso aqui tá balançando, mano? Eu nem... Calma, relaxa. Mano, eu nem encostei. Que luz! Vocês estão no escuro! Cuidado! Gente, já todas as luzes da casa apagadas já. Cuidado! Não grita tanto, gente. Vem com a luz, você não devia ter ido, velho. Desculpa, vocês ficaram no escuro. Vocês ficaram no escuro. Mano, tem alguma coisa com a boneca. Ficou tentando me dar a boneca o tempo inteiro. Ai, que susto. Mano, eu vi o reflexo da Sarah aqui. Eu assustei muito, juro. Muito. Não vi nada. O que aconteceu? Calma. A gente tem que entender o que é com a boneca. Calma. Será que a gente é pra pegar? Mano, o pior é que eu tenho medo dessa boneca, mano. Se tentar pegar, ele tacou na minha cabeça. Ai! Calma. Calma. Você quer dar a boneca pra gente? A gente pega. Daqui. É isso? Cuidado. Não fica perto. Não fica perto. Mano, mas ele tentou me dar lá em cima, eu que não peguei, eu mosquei. Mano. Eu tentei pegar, ele fez assim, ó, com a boneca na minha cabeça. Eu tentei gravar um take pelo celular. Entendeu? Olha aqui. Cuidado, vem pra cá, gente. Olha aqui. Eu tentei gravar um take pelo celular, ó. Pra ver se eu conseguia pegar alguma coisa, tá vendo? Olha que estranho, mano. Sim, ele fez a mesma coisa pra mim. Olha aqui. Eu tentei gravar pelo celular, por isso que eu me confundi e não peguei, ó. Eu tava com as duas mãos ocupadas, ó. Tentei mano, pelo se pegar, ele quase fez assim, ó. Mano, ele tá brincando com a boneca. Ele tá fazendo carinho. Real, ele tá fazendo. Será que a boneca é ele? Boneca, será que a boneca pequena é ele, real? Mano, porque a gente fez vídeo com essa boneca há muito tempo. Cuidado, ai! Mano. Tá bom, a gente não brinca mais com a boneca. A gente não brinca. Que... Ele quer dar. Mano, não, a mão dela tá cheia de sangue. Pra dar a boneca? Cuidado. Ai! Cuidado, Carlinhos. Cuidado. Você não vai pegar. Oh, é perigoso pegar e machucar. Cuidado. Gente, não fica no escuro também, mano. Nossa. Não acende, Sarah. Não acende a luz. Não é pra dar? Não é pra. Cuidado. Não é pra acender a luz. Cuidado. Oxi! Mano! Isso é pesado, velho! Mano, que arregaço que deu! Mano, isso é pesado, tipo. Caraca, olha. Cuidado, Sarah, que perigoso! Mano, será que foi porque a Sarah tentou ligar a luz, alguma coisa assim? Pô, mas cuidado! Não tenta ligar a luz! Ai! Cara, tô assistindo, peraí! Carlinhos, segura! Segura, tá comigo! Calma! Você quer dar a boneca? Você quer fazer o quê? Você quer dar a boneca? É pra... Não pega! Ai! Mano! A mão dele tá com sangue. Mano, a mão dela tá com sangue, eu juro. Cuidado. Cuidado, Carlinhos. Cuidado. Calma. Gente, fiquem pra cá, senão vocês vão ficar no escuro. Vocês vão ficar no escuro. Vem pra cá. Ai! Vocês vão ficar no escuro. Cuidado. Vem pra cá. Calma.
do céu, creio em Deus, pai. Cuidado, cuidado. Maria, não fica tão perto, Maria. Não fica tão perto. Mano, será que é... Calma aí, eu vou apagar essa luz também. Ai! Apaguei, apaguei. Mano, tá todas as luzes apagadas. A gente... A gente não vai acender mais luz. O que quebrou? Mano, voou alguma coisa aqui. Ô, João, deixa essa luz aqui, João. Mano! Ai, meu Deus! Eu apaguei tudo. Passa, Maria. Cuidado, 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 cuidado! Sara, cuidado! Oxi! Pera, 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 pera. Foi você, Sara? Foi você, Sara? Sara? O quê? Não, não foi, não. Ué, o quê? Ué, o quê? Ai, meu Deus. Oxi! É ela! Mano, vamos, João, para. Mano, que isso? É a boneca? Será que é a boneca pequena? Não, quem tá falando? É ela! Será que é a boneca pequena? É ela! É ela mesmo. Mano. Senhor, Deus me livre, tá amarrando o que você me. Ela tá tipo, Tá vindo com a cadeira aqui. Ai, cuidado, Maria, cuidado, Maria, cuidado. Se ela jogar em mim, eu vou jogar de volta. Cuidado, Maria, cuidado, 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 cuidado. Cuidado, Maria. Maria, fica de boa, fica de boa. Maria, mesmo que ela vá pra cima, cuidado, cuidado, não faz nada. Ela não tá gritando. Eu acho. Ué, o quê? Foi embora. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Parece que tá engasgando, mano. Eu acho engasgando. Vem pra cá, Sara, vem pra cá, Sara. Cuidado, Sara. Será que a gente acende as duas ou não? Eu acho que se acender ela pode ficar mais brava. Caraca, tá desfocando. Saiu. Tá lá no portão. E lembrando que eu tô participando dos meus prêmios Nick, eu quero muito trazer esse prêmio pra família Debbie for Haters, bro! Nós somos uma família e a gente nunca ganhou nenhum prêmio. Então bora me ajudar pra gente colocar um zap lá na mansão Debbie. É muito simples, é só clicar no primeiro link que tá na descrição. Vai abrir essa página, você vem na minha fotinho aqui, ó. E você pode clicar na fotinho, ó, várias e várias vezes. Depois que você clica 10 vezes, aparece essa imagem. Aí você precisa esperar esses 5 segundos. Depois você vem, continue votando. Joga pro lado, ó, volta pra aquela página. Clica mais 10 vezes, ó. Dá pra clicar muito, muito, muito rápido mesmo. Aí aparece isso aqui. Você precisa colocar, ó, as letras que estão pedindo. Você coloca as letras, coloca pra enviar, aí volta pra essa página de novo, você volta mais uma vez e volta a clicar várias e várias vezes. E dá pra repetir esse processo infinitamente. Então, por favor, se você gosta da família Debbie for Haters, se quer o zap dos meus prêmios Nick lá na mansão Debbie, clica no primeiro link e vota muito, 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 muito em mim. Não é só por mim, é por nós. Bro, Debbie for Haters! Mano, vai ser o prêmio do Debbie for Haters. Eu vou pegar o zap e ver se...